Tem um ditado que diz assim: se estiver com dúvidas, use óleo essencial de lavanda. E esse ditado é totalmente verdadeiro. O óleo essencial de lavanda, ele possui vários princípios bioativos que tornam ele um cura-tudo. Ele é analgésico, anti-inflamatório, cicatrizante, relaxante, antidepressivo, calmante, hipotensor, fungicida, bactericida e antiespasmódico. E mais uma série de gama de propriedades. Então a gente pode utilizar muito a lavanda e é um óleo essencial que podemos utilizar com bebês, com crianças, com gestantes, com idosos e pessoas enfermas. No vídeo de hoje eu vou falar o que eu mais gosto desse óleo essencial, que é o queridinho da aromaterapia, e como eu costumo utilizar ou indicar para os meus interagentes. Para equilibrar, o óleo essencial de lavanda ele é muito conhecido por amenizar estresse, ansiedade, nervosismo e irritabilidade. Por isso, ele é muito indicado para a gente relaxar o corpo e também as nossas emoções. Ele é indicado para aqueles momentos que a gente precisa de um descanso, aqueles momentos que parece que tem que respirar fundo para recomeçar. A lavanda é ideal para quando a gente precisa de uma força, momentos que precisa de resiliência e equilíbrio emocional, equilíbrio de pensamentos. Eu costumo indicar a inalação desse óleo essencial, que você pode fazer de uma maneira muito simples: pegar um lencinho de tecido, colocar 4 gotas, 5 gotas e inalar várias vezes ao dia, toda vez que você sentir uma necessidade maior. Então, assim, o coração começou a acelerar, pode inalar o seu lenço com óleo essencial. Ou você não está conseguindo dormir, teve uma situação que te causou bastante estresse, incômodo, ou você está sentindo que está indo para um nível de estresse do teu dia que não está sendo legal, pode inalar o óleo essencial de lavanda. Para ter mais qualidade de sono, o óleo essencial de lavanda, ele é um indutor do sono e ele também melhora a qualidade do sono. Então ele é indicado para pessoas que não conseguem dormir rapidamente, que se deitam e ficam rolando na cama, e também para pessoas que dormem rápido, mas que ou acordam cansadas ou acordam várias vezes durante a noite e acabam não tendo um sono reparador. Muitas pessoas utilizam ele inalador de ambiente ou pingam no travesseiro. Você pode utilizar assim, mas o óleo essencial de lavanda tem muito álcool, então ele evapora com bastante facilidade. A melhor forma de uso nesses casos de insônia é diluir num creme ou num óleo vegetal e passar nessa região peitoral antes de dormir. Para dores, o óleo essencial de lavanda é um excelente anti-inflamatório e analgésico, e o alívio é praticamente imediato. Então você pode diluir ele em creme, em óleo vegetal e passar na região onde você está tendo algum incômodo, alguma dor. E em casos de dores de cabeça ou enxaqueca, eu indico pegar o óleo essencial puro, pingar no dedo e passar nessa região das têmporas e também aqui na região da nuca, porque muitas vezes a dor de cabeça ela é causada por uma tensão no pescoço, e daí você já alivia essa tensão e também alivia a dor de cabeça. Candidíase, melhor remédio não tem. Praticamente todas as mulheres que eu conheço, elas já sofreram com algum episódio de candidíase vaginal. O incômodo é muito grande, coça, dá irritabilidade, e por mais que às vezes a gente faça tudo certo, diminua o consumo de açúcar, tenha uma vida menos estressante, cuide da umidade, mesmo assim o fungo insiste em se proliferar. O melhor remédio é óleo de coco e óleo essencial de lavanda. Em 10 ml de óleo de coco, você vai pingar uma gotinha de óleo essencial de lavanda e passar na região dos grandes lábios. Você pode fazer isso pela manhã e à noite antes de dormir, que já vai causar um alívio imediato para a irritação e também a coceira. Se você se conhece muito bem, conhece o seu corpo, provavelmente você sabe quando um episódio de candidíase ele pode acontecer. Quando estiver bem no início, você já pode começar a utilizar essa mistura do óleo vegetal de coco com o óleo essencial de lavanda para prevenir e evitar a proliferação do fungo.
E por último, não menos importante, é seu efeito cicatrizante. A lavanda é ótima para queimaduras e cicatrizes. Você pode usar puro, direto numa queimadura ou numa ferida, que ela ajuda bastante a cicatrizar. Em caso de cirurgia, eu não indico óleo essencial puro. Acho legal diluir num óleo vegetal de amêndoas ou num óleo vegetal de semente de uva e passar na região. Espero que você tenha gostado, que você use muito óleo essencial de lavanda. Pelo que deu para perceber nesse vídeo, é bom para muita coisa. E nos vemos no próximo vídeo.